Combate à raiva animal, vacinas já estão disponíveis para produtores rurais de Mariana. Conferência Municipal de Saúde vai discutir a qualidade do atendimento no SUS. E na nossa entrevista de hoje vamos falar sobre o novo marco regulatório da mineração. Olá! Definir novas regras para a exploração da atividade mineradora. Isso é o que pretende o Projeto de Lei Federal 5.807, de junho de 2013, conhecido como Novo Marco Regulatório da Mineração. A proposta defende, entre outras coisas, que o valor das alíquotas sobre o faturamento bruto das mineradoras seja reajustado. Com isso, mudaria a compensação financeira pela exploração de recursos minerais, ou seja, haveria um aumento naquele dinheiro que é deixado nas cidades onde as empresas estão instaladas. A compensação pela exploração do minério de ferro, por exemplo, passaria de 2% para 4% e do ouro de 1% para 2%. Na semana passada, eu conversei com o relator do projeto de lei que prevê mudanças no setor. Confira na entrevista de hoje. Além de trazer mudanças com relação à tributação do setor, o projeto do novo marco regulatório da mineração prevê a criação de uma agência e de um Conselho Nacional de Mineração. E para falar mais sobre o assunto, eu converso agora com o relator do projeto, o deputado federal por Minas Gerais, Leonardo Quintão. Obrigado por receber a nossa equipe, Leonardo. Prazer, Vitor, estar aqui com você. Quero cumprimentar todos os alunos da UFOP e é um grande prazer a gente estar aqui em Ouro Preto, que é uma cidade tão acolhedora, tão amiga, e discutindo da vocação de Minas Gerais, que é a mineração. Sim, deputado, o projeto que regulamenta o setor é de 1967. O que, que precisa mudar? O que, que vai mudar com o novo marco? Vitor, lei antiga não quer dizer que a lei é ruim ou lei boa. Nós estamos aprimorando a lei brasileira. O principal foco é a melhor atenção ao governo à prestação de serviço, que é a criação da agência com um orçamento compatível com servidores preparados, servidores pagos a mercado, o que não acontece hoje. E na lei também, nós estamos colocando a tributação no setor mineral compatível com o mundo, com a Austrália, com o Canadá. Nós estamos aumentando a taxação, tirando de 2% do faturamento líquido das empresas, se tratando do minério de ferro, e passando numa alíquota gradativa, podendo chegar até 4%, até 6%. Isso atrapalha a competitividade no setor, porque o projeto novo prevê uma maior competitividade e uma facilitação nos investimentos para o setor. Como que o projeto vai fazer isso, o novo marco prevê isso? Veja bem, Vitor, nós não podemos inviabilizar a produção mineral no Brasil com a nova lei. Então, nós analisamos as leis de todos os países que são competidores com o Brasil. Por exemplo, a Austrália, Canadá, o Chile, o Peru, que são países que estão crescendo o setor mineral. Estamos equiparando a nível tributário, portanto, nós podemos elevar a tributação, mas também nós não podemos elevar de uma maneira excessiva. E nós estamos tomando muito cuidado com isso. Também, como eu disse, nós estamos mantendo o setor produtivo no Brasil dentro das características do mercado internacional. Sim, deputado, o grupo que é contrário ao novo marco fala de perdas sociais, impactos ambientais. O projeto, o novo marco, prevê esses impactos? O setor mineral é um setor extrativo e realmente há um impacto ambiental. Para tanto, nós temos uma compensação financeira que é chamada dos royalties. Então, nós estamos pegando 10% dos royalties da CEFEM e colocando diretamente para as comunidades impactadas pela mineração. Deputado, a criação de uma agência e de um Conselho Nacional de Mineração, para que seria isso? Para regulamentar o setor? A agência é para fomentar o setor. A agência é para ter um órgão forte, com orçamento, e na nossa apresentação nós vamos discutir a respeito disso. Hoje, o atual departamento, o DNPM, tem um orçamento ínfimo da necessidade que o setor demanda
ao governo. Então, através da agência, nós estamos garantindo um orçamento compatível com a demanda do mercado nacional e também o conselho, será um conselho consultivo, um conselho deliberativo, onde pessoas de todo o setor do governo poderão ter a oportunidade de pensar políticas públicas para o setor mineral e, através dessas políticas públicas, serem executadas pela agência. Sim, deputado, as comunidades locais, Ouro Preto e Mariana, são duas cidades mineradoras. Como que o novo marco regulatório afeta diretamente essas cidades? Isso é importantíssimo, essa fala sua, Vitor. Primeiro, nós iremos elevar o orçamento dos municípios. Hoje, as empresas mineradoras pagam 2% do faturamento líquido. Isto, nós estamos passando de uma alíquota que nós estamos discutindo que seria 4% do faturamento bruto das empresas, nós estamos discutindo agora uma modificação de uma alíquota crescente que pode chegar até 6% do faturamento bruto. O que representa isso para o cidadão de Ouro Preto e de Mariana? Mais recursos para o orçamento, praticamente nós iremos quadruplicar, quintuplicar esse orçamento da mineração para o município de Ouro Preto e para o município de Mariana. Deputado, a atual crise econômica pode afetar diretamente o andamento do projeto? Não, a crise econômica, ela afeta os municípios, porque, por exemplo, no final de 2013, a tonelada do minério de ferro estava acima de 140 dólares. E hoje, a tonelada do minério de ferro, um ano apenas, ela está vendida abaixo de 50 dólares. E isso impacta diretamente o que as mineradoras repassam para os municípios. Sim, mas o andamento, a discussão do projeto continua. Continua, e o nosso desejo é de apresentar o relatório no mês de maio agora e de ser votado no mês de maio e concluir no mês de junho na Câmara dos Deputados. Ok, deputado Leonardo Quintão, obrigado pelos esclarecimentos aqui no Plano Aberto. Um grande prazer estar aqui com você, Vitor, e mandar um abraço para os alunos da UFOP, né, que estão aqui nessa cidade maravilhosa. Olhe, continue estudando, tire nota boa, forme direitinho e vem trabalhar aqui no estado de Minas Gerais. Um grande abraço. Fica aí o recado do deputado. E o projeto de lei do novo marco regulatório da mineração, ele está na Câmara dos Deputados, numa comissão especial. De lá ele segue para o Senado. Se for modificado, volta para a Câmara. Se não sofrer modificações, ele segue para a sanção da Presidenta da República. E mais informações sobre o andamento do projeto de lei, é só acessar o site da Câmara, câmara.leg.br. Na próxima sexta-feira e no sábado, a Secretaria de Saúde de Mariana realiza a 10ª Conferência Municipal de Saúde. Dessa vez, o tema vai tratar da qualidade no acesso e no acolhimento do SUS. O objetivo do evento é eleger os membros para o Conselho, avaliar a situação da saúde na cidade e discutir políticas públicas para o setor. A conferência, que acontece no Centro de Convenções, é aberta a toda a população, mas é preciso fazer o credenciamento antes. No primeiro dia, o horário para se credenciar é às 7 da noite. Já no segundo, é a partir das 8 da manhã. Vale destacar que nos últimos meses foram realizadas diversas pré-conferências na cidade. Nelas foram eleitos delegados que atuam como representantes da população. Nos dois dias de evento, os debates serão em torno das necessidades de cada bairro. E já está sendo distribuída em Mariana, de graça, a vacina contra a raiva para animais de médio e grande porte. Os produtores rurais interessados devem procurar a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural para pegar as doses. A raiva é uma doença viral transmitida a partir do contato com a saliva de animais infectados. E os seres humanos também podem ser contaminados. Os principais sintomas nos animais são a salivação constante, a mudança de comportamento, inclusive de hábitos alimentares, a dificuldade para engolir e a paralisia das patas traseiras. Já nas pessoas, os sintomas são de inquietude, perturbação do sono, queimação, formigamento e dor no local da mordida, convulsão, alucinação e febre. E o cuidado deve ser redobrado, pois só este ano já foram registrados 10 casos de animais contaminados em Mariana. A distribuição das vacinas acontece até o final deste mês. Para outras informações, é só entrar em contato com a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural pelo telefone 3558-4173. O horário de funcionamento é de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã até as 5 da tarde.
Vale lembrar que a aplicação da vacina fica por conta do dono do animal. E a gente fica por aqui. Obrigado pela companhia e até o nosso próximo encontro.